Obrigado, Sérgio. Então, nossa desculpa, porque realmente os números são muito, realmente, eu já levo a discussão e realmente o seu tempo com o pé. Foi 19 e 17. Casa de Maria, essa pista não é bom. Passou a primeira, tudo bem, passou a segunda, passou a terceira, sinal interdito, passou a quarta, a quinta, a sexta, passou o tempo, agora o momento, passou a segunda, muito bem, a terceira, a quarta, quinta, sexta.